Fala galera, é de Game é quem fala com vocês é o Robson, galera, começando aqui mais um vídeo do canal. Deixa eu até diminuir um pouco aqui o volume, porque eu prometi no vídeo de ontem, que na verdade deveria sair antes de ontem. É, teve alguns problemas com o YouTube, eu acabei não podendo enviar o vídeo, que o YouTube não estava reconhecendo o formato, não sei porquê. E esse vídeo aqui vai acabar saindo um dia atrasado em relação ao dia que eu realmente queria enviar ele. Mas de qualquer forma, galera, no vídeo de hoje a gente vai fazer uma breve análise em relação às primeiras gameplays do Cold Live. Que estão sendo liberadas por chineses que estão participando da beta fechada que começou no último dia 5. Então, a gente vai analisar essas gameplays e ter uma ideia de alguns pontos positivos e de alguns pontos que talvez sejam negativos. Eu até esqueci de tirar aqui, ó. De alguns pontos que talvez sejam negativos na gameplay e que, pra gente, pra você, pra mim ou pro seu amigo, talvez não funcione muito bem. Pra quem não sabe, o Code Live vai ser um jogo de sobrevivência que envolve zumbis. Também vocês precisam se preocupar com alimentos. E tipo, no trailer a gente tinha visto o coiote Que eu achei que seriam animais, digamos que dóceis Até que você mexesse nele Só que vocês já já vão ver que não é bem assim não Desde já eu quero até meio que explica logo aqui também Esses pontos aqui na tela, ó, galera Porque assim, como é uma beta fechada Muita gente recebe esses códigos aqui, ó E pra galera não ser banida ao fazer uma gameplay Eles vão e colocam essa tarja preta por cima do Código deles, para tem gente não ter ideia De quem foi que postou essa gameplay Ó, oh, se liga, ó oh. Esse alce aí, não é dócil Não, meu amigo, e olha que o olho dele é verde Galera, por isso que eu meio que Acho que os alces, nesse Jogo, eles talvez sejam Contaminados também, com o gene Com o gene, digamos assim, zumbi Tá, então, eu acredito que Tem disso, é, vocês vão ver O seguinte aqui, ó oh. Ó, oh, se liga aqui em cima ele, aqui tá com 56 de... Como é o nome disso aqui, cara? De radiação, tá? 56 de radiação Ela vai tomar essa parada aqui E automaticamente a radiação vai voltar ao normal Porque se vocês deixarem sem Vocês vão perdendo vida até que vocês morrem, tá? E também já meio que vai mostrar é, logo de cara pra gente como é que funciona o método de criar itens dentro do jogo. Ele precisa de pedra, precisa de madeira, por isso que ele tá fazendo pedra e fazendo madeira. Não fazendo, mas pegando. Aí eu se liga, ó. Deixa eu até voltar aqui um pouquinho para você. para vocês terem ideia do que é que, do que, que de fato ela vai construir, ó. Se liga, ó. Quebrando pedra. Deixa eu dar um pause bem rapidão aqui, senão não vai nem dar pra ver aqui, ó. É, tava na opção de cima e foi pra opção de baixo. Pra poder construir flecha. E pra construir flecha são 30 madeiras e 15, é, e 15 pedras, tá ligado? Então é dessa forma que funciona. E a jogabilidade com flecha desse jogo tá muito gostosa, aparentemente, cara. Não tenho nem o que falar, tá ligado? Ali vocês estão vendo que tem uma conta. Olha, olha essa tapa que ela vai dar, ó. Tei, acertou. 124 de dano, headshotzão, bonito. É, vocês estão vendo que ali em cima tá 25 graus, ainda tá meio é, que de tarde, por mais que esteja meio nublado ou como o stealth faz é, uma grande diferença, ó Vai pegar o Zumi por trás Pronto, não fez barulho, né? Até porque é uma arma branca, tanto a flecha quanto é, a faca E também vai ser muito preciso usar essa parada do stealth, tá galera? Vocês estão vendo ali, ó, como eu tava falando, tá em 25 graus E aqui acima... Tá faltando 1 minuto e 47, ó, oh, outro animal que tá infectado também, que vai atrás de você loucamente. E como eu tava falando, aqui faltam 1 minuto 39. Essa duração aqui é para chegar à noite. E quando chegar à noite, meus amigos, quando chegar à noite, que vocês vão ver como que o bagulho fica doido. Uma parada que não gostei Exatamente Mas que faz sentido É que aqui no jogo o seu boneco cansa Tá vendo isso aqui ó Isso aqui é a agilidade do seu boneco Se ele correr demais ele vai cansar E vai começar a andar Agora imagina que você tá fugindo de uma horda Que já já vocês vão ver E você cansa Aí você começa a andar E tem uns zumbis que são rápidos pra caramba, tá Tem uma certa diversidade bacana de zumbis Não só zumbis Mas também animais que estão infectados E que também te dão dano Como vocês puderam ver aí No caso desse cachorro é, Eu não sei ao certo se é um cachorro se é um lobo gordo pra caramba, ou se de fato é, é, um, é um cachorro, né? Enfim, aqui nesse momento dão até uma travadinha. Deixa eu até adiantar um pouco. Pronto, ó. Mais uma vez usando stealth. E também tem, tem aquele da coiote, da né? Da que da eu mostrei pra da vocês. Da Toma. Bandagem, eu acho, né? Não sei. Ó, ela tá com a 12 na mão. Ó, o zumbi levou uma E <laughs> O zumbi some, tá ligado? A 12 também é uma arma pesada pra caramba, não tem nem como. Pula-cerca tal. A diversidade de locais no mapa é muito da hora, velho. Tipo, tem uma parte que a gente tá, sei lá, completamente perto de casas. Aí a gente já passou por uma cabana, já tá vindo pra um lugar mais desértico. Ali tem um coiote... Aqui, ó, Agora já é uma parte mais com Strary, tá? Eu acredito até que essa estrada aqui foi mostrada no trailer. Que muita gente achou que era bem parecido é, com o do Days Gone, tá ligado? Ó, lá vem o Coyote louco. Toma, pra ficar manso aí. Uma parada que eu tenho um pouco de medo É que esse jogo não venha com linguagem No mínimo em inglês e legenda em português Porque como é um jogo de campanha Tipo, essa gameplay aí do modo PvE Daqui a pouco eu mostro pra vocês Uma gameplay com veículo, tá? Só que no modo PvP Mas é, um jogo que tem campanha para nós BRs, principalmente É bom, né, cara? Ter pelo menos uma legenda em português Espero que a Tencent faça isso pela gente Que eu particularmente vou ficar muito feliz Caso ela faça Ah, eu acabei não achando pra vocês o seguinte, ó. Já passou e eu não mostrei. Aqui no minuto 11:11 11, é mostrado até um pouco do mapa. Tipo, vocês notaram, só que eu tava explicando aqui algumas paradas e eu acabei não. Não lembrando de me mencionar quantos de detalhes. Ó. Cadê? Mostra, mostra, mostra. Aí, ó. Aqui já dá pra gente ter uma ideia do mapa do jogo. Tipo, uma parada que eu fiquei com medo em uma gameplay que eu tinha assistido anteriormente, e que era ela que eu ia analisar aqui com vocês. É que most... foi mostrado o mapa com mais detalhe, digamos assim, o mapa como um todo. E tinha alguns locais do mapa que estavam aceso e outros locais do mapa que não estavam acesos. Como se fosse é, aquele típico jogo que não é exatamente o um mundo aberto completo, mas que você vai desbloqueando certos locais do mapa. Eu não sei se vai ser assim. Por isso que eu não tô afirmando para vocês, mas eu tô jogando essa ideia porque talvez isso aconteça, tá? Mas eu já vou adiantar aqui agora, galera, pro minuto 13 e 24. Que vocês vão ver o que é horda louca. Agora vocês vão ver o que é horda louca. Vocês já tão até vendo aí, né? Aqui, ó, se liga, ó, 13 e 24. Chufu, ó. Chufu. Chegou a noite, meu parceiro, chegou a noite. Ó, ó o tanto de zumbi na rua, mano, ó, o tanto de zumbi na rua. Pena que ela vai logo direto para casa, tá ligado? Mas é muito zumbi, galera. É muito zumbi. Aí ela vai pra, direto para casa, não olha para trás para pra gente ter uma ideia de quantos zumbis são. Mas é zumbi pra caramba. E vocês vão ver isso é, nessa luta agora. <coughs> Vou adiantar um pouquinho para não ficar nessa mesmice, porque tem outros zumbis que vão chegando aqui, ó. Cadê? Vai chegar aquele gordão, tá ligado? Barrigudo, que fica atacando. Fica atacando aquele gás tóxico, tá ligado? Olha, lá, já chegou, já tá ali. Só que por enquanto parece que ele é lesado um pouco, tá ligado? Ele tá na escada, fica cuspindo na parede, tipo não faz o menor sentido. Aí agora já chegou o dia Agora os zumbis que estavam aí por perto já eram E só tem esses zumbis que estão na casa Então é isso, cara Na noite os zumbis ficam loucos, tá ligado? Sai zumbido do inferno de tudo que é lado mas durante a manhã é mais tranquilo para vocês lutearem, para vocês obterem equipamentos para sobreviver durante a noite e também é claro escolher o lugar onde você vai ficar para passar a noite porque ficar na rua o tempo todo não dá muito certo não como vocês puderam ver aqui no final galera tem até olha isso aqui ó tem até essa gameplay aqui cadê que é nessa fábrica, não sei se vai dar pra mostrar pra vocês. E na hora, minha internet começou a dar uns delay louco e começou a ficar carregando pra caramba na hora que eu fui gravar. É, gravar no caso a tela da gameplay dos outros, tá? Só pra constar aqui. Então é isso. Mas é muito cara. Deixa eu ver se adianta aqui pra mostrar pra vocês. É muito zumbi. Ela nem consegue sobreviver direito, cara. Deixa eu ver aqui, ó. É monstro pra caramba, principalmente desses barrigudos aí, que é o que dá mais dano. Okay, essa parte que eu queria mostrar pra vocês, só que vai ficar travando pra caramba, eu acho. Olha o tanto de zumbi. Olha o tanto de zumbi. Olha Eita, pampa quebrando Meu amigo, é um zumbi pra caramba, velho Nossa, Saiu zumbi ali do chão também E por aí continua Aqui galera A gente já pode ver Tipo aqui já é um modo PvP tá? Tem veículos diversos veículos diferentes é muito da hora, tipo, aqui eu não sei se a galera pode se matar, eu acho que não, né? Senão já teriam feito isso, já estariam fazendo isso na verdade. Só que o gráfico do jogo aparenta estar muito bonito, por mais que a qualidade do vídeo seja baixa. Mesmo assim, dá pra gente ter essa noção. Por ser um jogo que também é da Tencent, eu já senti, tipo, a semelhança em termos de jogabilidade e também até o som do nitro. Ó, quando o boneco solta o nitro na moto, é o mesmo som de nitro. É, do bug, tá ligado? É o mesmo som idêntico, tá? Então não tem diferença nisso aí não. Tem até uma parte aqui ó, que ele mostra ele comprando ou modificando alguma skin de veículo, se liga. Quero ver se eu acho essa parte. Ó, ele chamou uma moto, a moto é chamada através de um rádio. Agora eu só quero ver a parte que ele de fato modifica. Vou mostrar pra vocês que até isso tem no jogo. Que eu não esperava que teria, tá ligado? Tipo, é, parece uma loja. Ó, oh, ó! Oh, deu para ver o mapa com mais detalhe. Aqui já tá muita coisa liberada, então é tranquilo. Mas eu queria ver de verdade, cara. Deixa eu ver, adiantar assim pra ver. Aqui! Aqui, galera, ó. Aqui tem arma, veículo, ah, veículo. Isso aqui é veículo, né, Robes? Parabéns. Enfim, arma, é, casa, roupa, veículo. Aqui tá bloqueado, então a gente tem acesso, aqui muito menos, e aqui eu não faço a mínima ideia do que seja. Mas ó. Tem essa moto, ó, a diversidade de veículos que tem. É, skins para moto, para esse tipo de veículo, para esse jeep para esse que não é um Jeep parece um, no modelo do S10 tá ligado de um Ranger e aqui tem um drone eu acredito mas beleza. Aparentemente são os únicos modelos que tem no momento. Mas é isso, galera. Esse é mais um vídeo do canal. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha dado para vocês terem entendido é, como é mais ou menos a vibe do jogo, a proposta do jogo, que eu particularmente estou ansioso, cara, para poder trazer a gameplay dele aqui para vocês. Como eu falei, eu espero muito mesmo que a Tencent não não nos decepcione e traga esse jogo no mínimo com legenda em português. Tencent, a gente meio que te ama. A gente te odeia também, mas faz isso pela gente, na moralzinha. Mas é isso, galera. Esse foi mais um vídeo do canal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever caso seja novo e de ativar o sininho para não perder os vídeos que saem aqui no canal de segunda a sexta. Mas é isso. Até o próximo vídeo. Valeu.